Uma coisa que eu mais gostava de fazer na plataforma, que eu sempre achei uma dinâmica muito boa, eram as listas, né? É, pô, ali você fazia ali, você via a aula, né? Aí você ia lá ver as listas. Pô, tinha a lista do ITA, tinha a lista da SpaceX, lista da FUVEST, tinha várias listas diferentes, né? Então, se você quer focar no vestibular lá e você quer só ele, você consegue ir por esse caminho, né? E querendo ou não, vestibular militar, principalmente, muda muito de um pro outro, né? Então, você consegue ter essa... Ah, eu quero esse aqui. E você tem várias opções, né? Depois de um certo tempo, né, que você começa a estudar, é igual eu disse, se você chegar em casa e não ir, né, fazer o cursinho, você se sente culpado. Então esse sentimento já é um sentimento assim, é bom, né, porque você já começa a falar assim, não, tenho que estudar e tenho que ir estudar mesmo cansado, mesmo com sono, e você tem que ir estudar. E a gente começa a perceber que tá indo, né, que você tá começando a pegar hábito, que tá realmente aprendendo, quando você vai fazer uma lista que antes você faz em 2 horas, aí você começa a fazer em 1, depois faz em 30 minutos e você entende tudo, né? No começo é difícil, no começo você tem muita matéria ali que você fica tipo, mano, nunca vou entender isso aqui. Mas não, você vai fazendo as listas pra frente, mesmo não sendo da matéria, puxa a matéria de novo, né? Aí você vai atrás de procurar, você consegue começar a compreender, né, aquela questão que você já viu antes. E é isso, né? Quando você começa a perceber que você tá conseguindo fazer as listas, tirar uma nota alta e compreender a matéria, né, que é isso que é importante, compreender. Então, aí você começa a perceber seu desenvolvimento, né? Ah, nossa, minha, ó. Eu prestei o Enem também esse ano, né? Eu prestei o Enem, o ITA e a FUVEST. Pô, as minhas notas do Enem subiram bastante, todas as matérias. É, menos humanas, né? Que humanas na minha metodologia ela não tinha. E aí, pô, você vê que você tá mais rápido pra resolver questão, você tem uma gama de matérias que você compreende maior, né? Porque antes de chegar no Enem tinha coisa que eu não compreendia de jeito nenhum. E eu fiz isso no médio, numa escola até ok, né? E aí você olhava e falava, não tô entendendo nada. Depois do quadro você começa a falar, pô, pelo menos entendo uma parte da questão, né? Aí você já começa a ir achando os caminhos da questão. Às vezes mais de um, né? Pra poder resolver a mesma questão. E é isso, né? Você consegue perceber que você ganha agilidade e, né, entendimento da matéria ou da questão. Matemática, eu aumentei 50 pontos, eu acho. Redação, eu fui de 780 para 840. E olha que redação, não sou o melhor das redações, né? Ciência da natureza também aumentei um pouco. É que eu não lembro exatamente na cabeça, né? E são muitos números, né? Mas sei que aumentei em todos, menos humanas. Ó, química pra mim, sempre... Pô, química pra mim, desde o ensino médio já... No primeiro ano do ensino médio eu até gostava. Mas tive bastante dificuldade e aí você acaba deixando de lado, né? Quando você não gosta, não tem jeito. E redação também. Redação pra mim era um problema, um probleminha, assim, viu? Foi igual eu falei, você tem que... Mesmo que você não queira, você tem que entender que é essencial, né? Ainda mais, por exemplo, eu estudava pro ITA, né? Pro ITA, pô, são 10 questões de química, então... Do 10 ou 12, são 10, 12 questões de química, então... Pô, você tem que estudar, né? É um terço da prova, praticamente. É uma matéria importante. E, então você tem que botar a cara, não gostando mesmo. A minha dica pra, né, pro pessoal aí é coloca, sei lá, química, que é uma matéria que você não gosta. Coloca a segunda matéria do dia. Porque você já tá já no embalo, né? Depois você já fez a primeira matéria do dia, você já gosta da matéria, aí você já tá mais feliz. Aí na segunda matéria você coloca uma que você não gosta muito, bota uma redação, bota uma química, no meu caso. Que aí você consegue ir, né, ir fazendo e desenvolvendo a matéria, né? Porque não tem jeito, não tem como gostar de tudo. Então, quando eu não entendi a questão, ou eu não entendi a matéria, eu ia naquelas perguntas já respondidas embaixo, né? Que ali, pô, tem muita gente que teve a mesma dúvida que você. É impressionante. Sempre a dúvida que você tem, alguém embaixo, 2018, 2020, já teve, né? Aí tu vai ali, provavelmente algum monitor já respondeu, e aí ele vai dissertar sobre a questão e vai te explicar, né? Pode ser que você não entenda 100%, mas um pouco você vai entender. Aí tu vai, né, adquirindo essa explicação e você vai compreendendo a matéria a mais, né? É assim, né? Quando você vê que alguém tem a dúvida que você, se sente mais aliviado, né? Que você começa a ver uma matéria, aí você fica, mano, tô entendendo nada. Aí você fala assim, nossa, eu sou um boçal. Mas, na verdade, não, todo mundo tem essas dúvidas, né? Se alguém já teve a mesma dúvida que você, então você é só mais um aí que não compreendeu tão bem, né? Você se sente acolhido. Ah, aprovação, né? Na FUVEST, né? Aprovação numa faculdade boa. Então, óbvio que a aprovação é a que você almeja, né? É o principal. Mas eu acho que é a parte de você, pô, antes de assinar o quadro, né? Eu fazia algumas questões do ITA e falava, mano, isso aqui eu não vou conseguir responder nunca. Nunca, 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 nunca.
Mas depois que eu comecei a estudar, assim, você começa a olhar, você fala diferente assim, pô, isso aqui dá pra responder, sabe? Você começa a olhar, você fala, dá pra compreender, dá pra dissertar sobre essa pergunta aqui. E aí, e é isso, né? Você começa a perceber que você pode, né? Você consegue, você, assim como qualquer outro também, né? Também pode. Ah, eu era bem preguiçoso, bem disciplinado, assim. É, fazia o básico, né? No meu ensino médio eu fiz bastante o básico, assim. Nunca foi uma pessoa que, nossa, me dediquei 100%. E depois que eu conheci o quadro, né? Aí você fica mais. Você vê aquele rankingzinho que tem de estrelas, né? No, nas listas, você fala, pô, o cara fez 100 estrelas num dia só, tem que ganhar esse cara aqui. Eu acho esse ranking muito interessante, que você, né, você meio que se cria aquele lado competitivo, né? E eu sou uma pessoa competitiva. Então, fiquei mais disciplinado, fiquei mais administrativo com o meu tempo, né? Consegui calcular de forma melhor, fiquei mais esperto para as coisas, né? Esse tipo de coisa. Ah, com certeza, né? Se eu continuasse o mesmo Luiz de um ano atrás, 2 anos atrás, provavelmente não estaria conversando aqui com você hoje, né? Uma coisa que eu mais gostava de fazer na plataforma, que eu sempre achei uma dinâmica muito boa, eram as listas, né? Pô, ali você fazia ali, você via a aula, né? Aí você ia lá ver as listas. Pô, tinha a lista do ITA, tinha a lista da SPSEX, lista da FUVEST, tinha várias listas diferentes, né? Então, se você quer focar no vestibular lá e você quer só ele, você consegue ir por esse caminho, né? E querendo ou não, vestibular militar principalmente, muda muito de um pro outro, né? Então, você consegue ter essa. Ah, quero esse aqui. Isso tem várias opções, né? We'll be right back.